E aí, galera, aqui quem fala é o Arcanos, sejam todos bem-vindos a mais um episódio de Battle Brothers. É o seguinte, galera, eu fiz um vídeo, mostrei uma batalha, a gente tá num evento aqui de invasão dos mortos-vivos. Só que eu não gostei da batalha, eu achei que não trouxe nada de novo pro jogo, pra série, na verdade, né? E aí, eu fiquei jogando, a segunda batalha que eu fiz foi bem aqui, a gente lutou contra aquele bicho que é tipo uma cobra, Lindworm, alguma coisa assim, sabe? Pô, essa foi uma batalha legal, vocês não viram ainda. Então eu decidi cortar o início do vídeo e deixei essa batalha, que deve dar mais uns 17 minutos. Então, fiquem com essa batalha, depois a gente volta pra cá, beleza? Meio que eu voltei no tempo aqui pra dar esse aviso. E peguei uma quest de um bicho que ainda não mostrei pra vocês. Lindworm. Cara, eu confesso que eu faço a mínima ideia como é que faz pra derrotar esse bicho aqui. Nunca lutei contra eles. O quê? Aí não, velho. Vai vir... Não. Porra é essa, velho? Vai vir uns bichos extra. Esses bichos não estavam no contrato, cara. 38. Eu acho que os bichos estão tretando, cara. Tá rolando, meu Deus do céu. Não consigo ver nada. A dica de nada. Vontade de deixar os bichos se matar, tá ligado? Veja lá a treta que tá rolando, deixa ele se matar, velho. Mas vamos ir, né, mano? Aqui é a guilda é foda. O que a gente tem que matar tá matando tudo. Ó, ainda não vimos o bicho. Vamos passar o turno? Tá matando. Eu não sei, cara. Estou com medo. Estou com medo. Muito medo. Olha lá. Bom que eles estão separados. As cobras geralmente andam junto. Então vamos aproveitar que estão tudo separado e matar um a um. Esse meu arqueiro tá meio perigoso aí, né, meu amigo? Olha, se bobear, eu acho que vem esses bichos aqui, sabia? Caso que os bichos vão ficar comendo a carcaça, ficar grandão. Ficar tanque, bum! Na boa, eu acho que eu vou... Não sei quem que eu foco em matar. É, eu vou matar em eu vou focar em matar a porra da cobra. Só que eu tô sem arqueiro aqui, né? O arqueiro seria bom contra esse bicho aqui, na real. Cara, tá morrendo muito fácil. Eu não quero chegar perto desse bicho aí, velho. Jogar um próximo, beleza? Próximo dele. Se eu não me engano, esse bicho aqui ele ataca a 2 de distância. Então se eu ficar aqui, ele pode me atacar. Esse aqui é a cauda dele, tá? É ele e a cauda dele. É, só que o bicho é grande e ele é representado como se fosse 2 quadradinhos, né? Avança bem devagar, estrategicamente. Pode ficar aí, é meu único arqueiro na companhia. Pra cá. Vem aqui. Esse aí. Tô fugindo os bichos já. Ok,
Tem que matar esse bicho isolado aí, né, cara? Aproveitar. Você merda tudo, né, velho? Ah, turn down. Esse bicho vai jogar ainda. Vamos esperar ele jogar. Aí a gente age. Vamos ver o que tem aqui. Mano, eu não tô entendendo porque eu não tô vendo nada do campo. Aqui eu acho que ele pode me atacar. Esse bicho vai vir pra cima da gente ainda. Essa porra vai querer me comer se eu for no lado dele. A gente vai ter que matar esse bicho aqui. Mano, eu vou ficar aqui, cara. Eu vou ficar aqui. Esse bicho tá incomodando aí. A gente não consegue passar. Tá atacando pra gente. Vai vencer. Deixa eu jogar em off aqui até ter uma oportunidade pra mostrar alguma coisa. Tô achando que esses bichos vão matar eles ainda, cara. Tem um monte, cara. Tem um aqui. Tem vários aqui em cima. Bora aí pra cima? Pode é que esse bicho aqui, ele usa um negócio que tira... Basicamente, ele sangra ácido e esse ácido quebra a durabilidade das suas armaduras e tudo. Mas vamos lá. Um bicho lá. Tanto faz, eu acho que o que você vai bater, tá ligado? Olha lá, jogou ácido. Por 3 turnos eu vou perder 10% da minha durabilidade. Ou seja, de 300 vai pra menos 31. Porra, é coisa pra caralho. É uma merda. Mas ele vem sim, ele é muito OP. Eu acho que o esquema desse bicho aqui, como ele é 2 quadradinhos... Se eu botar um cara aqui com uma espada e usar o ataque que perfura, vai pegar os 2 corpos, entendeu? Eu acho que esse é a estratégia pra se usar. Eu até vou ficar aqui já pra se posicionar no lugar. Ih, tá vindo o bicho sozinho. Me atacou, miserento, e deu stun. Deu um bom dano, hein, velho? Vou matar esse bicho aqui, miserento. Essa porra vai me comer ainda, mano. Pensa em besteira, gente. Aí não, meu amado. Mata essa porra aqui. Você avança. Vou ficar aqui porque aí usa o ataque, né? Que pega nos dois. Você, Medir, venha pra cá. Você vai ter que parar esse bicho aí. Defenda pra nós. Tu vem pra cá. Tá, a gente vai ficar alguém aqui, então você vem pra cá. Estunado. Gasoline, vai ficar aqui. Se esse bicho matar e vier, você vai ficar defendendo. Desgraça, eu não vi esse bicho do meu lado aí. Ó, atacar a distância sim parece ser uma estratégia boa, né? Ele não joga o ácido na gente. Ai, mano. Essa merda de bicho aí, velho. Olha lá, é inevitável isso. Tá bom, os bichos vão vencer, cara, a lagartixa. Ai, meu Deus. Foi muito efetivo esse ataque. Pena que serei comido no próximo... próximo turno. Foi lindo, fui comido. Ô, qual é, velho? Vem cá. Quero conversar. Arcantos, faz a limpa aí. Lindo, garoto. Eu tenho que pegar o last hit, por causa que aí ele dropa os itens, né, pra mim, né? Mata essa merda aí. Sobe aí pra erguer o banner, pra todo mundo ver. Olha, por enquanto, tudo bem, tudo bem. A gente consegue matar esse aqui. Boa. Tá, tem 2 aqui, eram 4, né? Então, a gente matou um aqui, tem um aqui sozinho.
e tá com vida cheia, basicamente. Eu não acho que ele vai morrer, parece que ele tá com vida cheia. Vamos deixar ele aí tankando e vamos focar em matar esse bicho aqui que tá sozinho, sem inimigo. Primeiro, deixa eu pausar. Morreu o bicho aqui, ele vai vir. E esse bicho também tá morrendo, cara. O maluco é brabo. Pode ficar aqui mesmo. Realmente, essas armas de dois tiles, elas são aparentemente perfeitas pra matar esse bicho aqui, já que ele não vai jogar ácido na gente. É, vamos lá. Você vai vir por aqui por cima. Beleza. Você fica atacando o flash naquele bicho lá. Tomara que tenha mais algum bicho aqui pra prender ele. Aqui vai vir um cara da espada. Uma merda isso, cara. Você vai vir aqui pra atacar assim, né? Doeu, doeu, doeu. Você vai lá em cima lá. Ai, droga, não era pra vir aqui. Tem que vir... É aqui mesmo, né? Eu acho que é aqui. É aqui mesmo. Ele ataca assim e pega nos dois. Eu vou dar taunt. Vamos torcer que funcione. Será que funciona se dar taunt só em um ou tem que dar taunt nos dois? Eu vou dar taunt nos dois pra ter certeza. Ai, tá vindo. Lá morreu também. É, meu amigo. Corre! Você fica aí, gasolina. É só vindo. Shit happen. Não dá pra fazer nada contigo. Ataca lá. Pra cá. Dá uma flechada e vaza. E aqui a gente mete a facada. Será que realmente é mais efetivo? Que parece que o dano que eu dei é o mesmo. Tô quase matando. Boa! Boa, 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 boa. Dá pra ir pra cima desse bicho aqui. Ah, não. É uma merda esse negócio aqui. Ele dropou algum item aqui. Vamos ver o que que é. É sangue. Lingworm sangue. Blood. Nada demais. Aqui, vamos descansar. Vamos lá, gente. Puxa ele pra cá. E é um ataque. Ou não. Ele não tá com tanta vida, né? Eles têm armadura. Tá, deixa eu ver se eu consigo jogar taunt nele. Ele pegou meu arqueiro aqui, infelizmente, com a cauda dele. Pode vir pra cá, se bem que você vai atacar, né? Tem que ficar no lugar certo aqui, velho. Você fica aí ainda. Que saco isso, né, velho? Será que ele não tem zona de controle? Simplesmente sair de perto dele, né? Meu Deus, tem dois lá ainda! Que isso, meu irmão? Ó, parece que a cauda não tem hora de... Sei lá, área de controle. Vocês entenderam, né? Tá, você vai vir pra cá, então você vem aqui. Tá fugindo! Ele atacou o cara que a gente deu taunt. Então isso responde uma pergunta, né? Pelo menos. O fato é eles atacam os caras que a gente dá taunt. Foda que a gente tá sem armadura. A gente tá ficando sem armadura por causa do negócio dele. Eu acho que arqueiros é bom aqui, nessa luta aqui. Se eu tivesse trazido os meus arqueiros, ele teria sido bem efetivo. E mais carinhas assim, com arma à distância, né? Meu Deus. Reza. Ah, ainda se me erra, velho. Tá, matamos. Só que olha só, totalmente sem armadura, tá vendo? O Arcanus também tá com a armadura toda zoada. Será que a gente consegue contra esses dois bichos aí, cara? Não sei. Não sei. Bora lá. Achando que vai dar merda. Achando que vai dar merda isso aqui. Aqui.
Eu não tá me acertando também, né, velho? Tá, eu tenho que dar taunt nesses bichos aqui, senão vai dar merda. Senão vai dar merda, maluco. Nossa, primeira vez que eu tenho que trocar as flechas do meu cara da besta. Nunca tive que fazer isso. Tá, você vem pra cá. Você só dá taunt. Esses dois bichão. Você não tem onde ir, né? Pra cá. Se ele toma um ataque, pode morrer. Melhor tirar ele daí. Quem que é? O Casimir. Quem que tá mais morrendo aqui? Você. Esse aqui. Bate no bicho que tá quase morrendo. Boa. Uma menos. Parece uma baleia morrendo, velho. Ai, ai. Ai, droga, fiz errado. Usei o negócio errado. Esse bicho aqui, ele foge, aparentemente, né? Então, vamos ver se a gente consegue fechar todo ele aqui. E fazer ele recuar. Tá, eu vou recuar com esse cara aqui. Ele tá basicamente sem nada, né? Pra cá. Apesar que parece que tá tudo sob controle, esse bicho dá muito dano. E um ataque... Safe a vida de um brother meu. Então eu quero tomar cuidado. Tá, você... Como é que eu vou atacar? Eu vou vir aqui. Você aqui ninguém te ataque à distância. Não sei se eu quero pegar o contraste pra matar esse bicho aqui no futuro. Sinceramente, não sei se eu quero fazer isso. Dá o taunt. Você só vaza. Realmente, o taunt is working. Essa habilidade aqui do decepar, parece que ele dá mais dano quanto mais... Menos vida o cara tem. Então, ó, isso aqui daria entre 77 a 102. Isso aqui vai dar... Vai dar. Nossa, ele até fala quanto que vai dar no alvo. Porra, dano pra caralho, velho. E meu capacete bonitinho. Como pode? Maldita. Eu acho que eu vou ir pra cima, porque a gente tá quase matando. É melhor tentar puxar e matar ele aqui antes que chegue o turno dele. Feite! Alá! Perdemos dois capacetes, cara. Olha que legal. Lindworm Horded. Ossos de Lindworm e escamas. E o sangue. Depois eu tenho que ver na Wikipedia o que eu consigo fazer com isso. Cara, eu perdi mesmo porra do meu capacete, cara? Perdi mesmo, cara. Ah, não. Não perdi, não. Tá aqui, ó. 0%. E você? É 0%. Que bom. Só inexistente até consertar, né? Mas não perdemos. Isso aqui eu acho que é um prêmio que a gente vende, né? Parece que são itens dentro dele. Esse vídeo ficou muito grande, cara. Eu acho que não vai dar pra enfiar ele no último episódio. Vou ter que fazer uma shenanigans aí na edição, velho. Porque... Acho que isso aqui vai ser o próximo episódio. E aí, no episódio anterior, eu boto, sei lá, uma luta de morto-vivo. Eu encerro o episódio. Eu não sei o que eu vou fazer, cara. Galera, rapidinho. Eu acho que não vou colocar mais nenhuma luta nesse episódio. Vou deixar ele curtinho assim. Pelo menos fica compacto, né? E no próximo episódio, a gente vai ver umas paradas novas. Então é isso. Obrigado por quem me acompanhou. E até o próximo episódio.